Falar o que, né, mano? Agora é o momento da verdade, hein? É o momento mais esperado pelo povo brasileiro, o momento da herança da Watson. Ai! Eu comprei isso, cara. Watson, chegando na sentadinha, ela é belezinha, cara. O Watson sim é belezinha, nada a reclamar, entendeu? Tá de boa, tá tranquilo. Agora, isso aqui tá o crime, menor. Vamos ver na mão. Tipo, porra, vou parar bastante gente na estrada, mano, com o radarzinho meu. Passou o limite de velocidade, vou multar geral, foda-se. Caralho, já... Mano, você já olhou pra alguém e pensou o que passa na cabeça dela? É o que eu tô pensando, o que passou na cabeça do produtor, de quem fez o design disso aqui que eu tô vendo? Não interessa pra você, palhaço! Sim, eu paguei R$750. Me deu alguma coisa legal. Nossa, o melee é horrível. Horrível. Pensa num melee ruim, menor. Que porra de melee é esse? Muito ruim o melee. Muito ruim o melee. Caralho, mano. Que porra é essa, cara? A melhor parte da herança é quando não aparece a herança, mano. É quando aparece a Ness. Tamanho de Ness, mano. Tomando um c... Isso é grande mesmo. Mano, eu achei, sinceramente, acho uma bosta. 750 conto, irmão. Olha isso aqui. Olha aí, olha o melee. Mano, que bagulho esquisito você ficar andando com isso aqui, velho. Meu Deus. Tampa metade da tela, velho. Olha isso. Eu não vejo nada na metade da tela. Meu, que herança ruim. Meu, Mans Watson aí, velho. Na moral, que insulto de herança, mano. Olha isso aqui, velho. Parece que eu caguei na mão, tô jogando bagulho troço pro ar. Olha isso aqui. Tá que pariu, velho. Meu palado, cara. Impossível. 44 conto isso aqui, cara. Nossa, mano. Quem que fez essa herança, velho? Eu preciso... Na moral, velho. Tá que pariu, mano. O que a gente pegou aqui? Carabiner. Originalzinha. Beautiful, beautiful. Da loba, né? A mira é o de sempre, né? Padrãozinho. Dessa skin. É. Eu vou fazer esse apelo pelo... Provavelmente... Quinto evento consecutivo. Quinto evento consecutivo, vou fazer esse apelo. EA, Respawn, por gentileza. Façam a skin da Wing. Com um Iron Sight bom. Não faz esse Iron Sight gordo. Que ninguém gosta de usar. Ou coloca a opção de você ter o Iron Sight magrinho e o gordinho. Por favor, cara. Ninguém gosta disso aqui. Vocês não vendem porra nenhuma tendo essa porra aqui. Não, perde a skin bonita por causa disso, mano. Não, não tem sentido. Ninguém que quer desempenho num game online, no multiplayer competitivo, vai usar um bagulho que te dá desvantagem. Não dá pra fazer nem flick com essa porra dessa mira, velho. Eu não sei onde tá parando minha mira. Olha isso. Beleza. Perde as skins bonitas por causa disso. Vê a carzinha. Ok. Normal. Nada demais. Bonitinho. Tem nada? Uau.
parte dele tirar o pente é legal. De novo. De novo. EA Respawn, vocês perdem a porra da skin que é linda por causa da porra da mira. A pessoa deixa de comprar por causa do Iron Sight. Olha esse Iron Sight. Esse Iron Sight é horrível. Horrível. É um Iron Sight cagado. Cocô. Ridículo. Deixa a opção, então, mano. Ou lança com a mira certa e não perde a skin maravilhosa. Ou coloca a opção mirinha mais fina. Só muro Iron Sight, a retícula. Mas nada, cara. A mão dela tem um radarzinho. Radarzinho não funciona, não funciona. Não sei. Quer dizer, apertar F1 aqui e mandar malabarismo. Nossa, aqui deixou ela tosca. Ah, a skin da Rafe é linda, velho. Lindona, apesar que isso aqui não tá fazendo muito jusão. É, Rampage. Rampage. Nossa, Rampage tá linda. Que legal o PF, mano. Ai, meu Deus, olha essa porra, velho. A skin do PF é muito zica, mano. E a do Blue Honda? A gente nem viu ainda. Como é que é a luva também? A luva vermelha, roxa, não sei. Não sei que cor é essa, mas bonito. É bonito, é bonito. Nada demais. Nossa, mano, olha a mão dele. Você é louco, a mão dele tá zica, velho. Muito foda, velho. Muito zica mesmo. Valkzinha, cadê a Valk? Valk é lindona. Isso é uma Heirloom na mão dele? Sim. Agora a do evento não sei se eu posso responder que é uma Heirloom. Ah, só tem essa animação cocô da Valk, cara. Mas skin é linda, velho. Fucking pretty a skin. Wings up. Como é, Steve? I think we see it all. Ah, Luba. Luba, porra. Maluca, Lubinha é a cereja do bolo, mano. Como é que é a Luba dela? Ah, normal. Só no passinho, ó. Não. Não seria o passinho, cara. Só tem essa. Ai, cara. O cara bunda da louca.